Sim, obrigada. Nós temos essa alegria de poder nos reunir com liberdade para cultuar o Senhor. Em meio a tantos obstáculos, nós temos tido a oportunidade e podemos agarrá-la com toda a força, ouvir a palavra, alimentar o nosso espírito, crescer na fé. É um privilégio. Muito obrigada. Obrigada pela vida, pela salvação, pelo nosso nome escrito no livro da vida, pela oportunidade de estar aqui, por cada vida determinada que aqui chegou, focada, com sede. Perdoa-nos se nós falamos algo, pensamos, fizemos, que tenha te entristecido, nos perdoa. Passa do teu sangue sobre nós. Passa do teu sangue sobre mentes, olhos, ouvidos, boca, coração, corpo, alma, espírito. Passa do teu sangue sobre a igreja, o ministério, nosso povo em todo lugar. Senhor, eu peço que visite os templos e os líderes. Eu peço que a palavra seja pregada com responsabilidade e muito temor. Passa do teu sangue sobre nós, sobre a igreja, todo o ministério, os nossos templos, o nosso povo, lares e famílias. Visita com poder, nos cubra com teu sangue e coloca anjos poderosos ao nosso redor. Nos dá livramentos, coloca anjos em cada canto, guardando, livrando, protegendo, nos defendendo. Eu quebro laços e armadilhas contra nós. Tudo que foi armado no mundo espiritual contra nós, eu quebro em nome de Jesus. Todas as setas demoníacas, eu quebro em nome de Jesus. Laços e armadilhas, obras armadas, arquitetadas para impedir, para roubar mentes, para atrapalhar, para desestabilizar. Eu quebro em nome de Jesus Cristo, eu quebro em nome de Jesus todo laço e toda armadilha, amarro as forças do mal, lanço no abismo, repreendo, desautorizo e peço que o Senhor esteja conosco, derrama graça, unção, poder. Nós precisamos da manifestação do Senhor, dessa unção que transforma, dessa unção que muda tudo. Sem o Senhor aqui não tem sentido. Nós precisamos de unção, de graça. E essa unção tomando os corações, derrubando vendas, tirando o agravo dos ouvidos, tirando a cegueira. Senhor, as mentes precisam ser renovadas, abertas. Nós precisamos ter entendimento daquilo que nós ainda não temos. Ver o que nós não estamos vendo. Queremos crescer. Progredir de todas as maneiras. Ó Deus, eu oro para que a palavra seja compreendida com sabedoria, com revelação, profundidade, que tudo cresça dentro dela. Se nós crescemos dentro, nós sempre vamos crescer fora. Passa do teu sangue aqui. Eu peço a tua presença, eu entrego essa reunião. Eu só vejo sentido se o Senhor estiver nas coisas, se não, não tem vida, é uma coisa morta, não tem sentido, não tem avanço, não tem progresso, não vai acontecer nada de extraordinário, porque se a palavra não é ungida, não é carregada de azeite fresco, então não tem sentido. Eu oro por esse azeite fresco, eu oro por esse vinho novo, eu oro por mudanças realmente extraordinárias e por bênçãos exponenciais na vida de cada um. Eu oro por esse ponto de virada, esse ponto de, Senhor, que essa virada, essa mudança, essa transformação na vida de cada um. Eu creio nisso, eu creio que mudanças, quando se dá o entendimento, a abertura, elas acontecem, as vendas caem. Eu acredito nas mudanças e eu acredito em mudanças radicais. E eu entrego essa reunião com essa confiança de que mudanças radicais vão acontecer aqui, que milagres, vidas serão curadas e libertas para a glória do teu nome.
assumo o controle dessa reunião, Senhor. Coloca os teus anjos aqui, Espírito Santo, nós dependemos inteiramente do Senhor, venha ao nosso encontro. Pai, muito obrigada por tudo, te amamos, te agradecemos, entregamos tudo para te dar louvor, que tudo aqui funcione dessa maneira, seja as nossas ações, a palavra, tudo que nós fizermos, que o Senhor possa receber essa adoração. Que cada cristão possa entender que o tempo todo, nós, em tudo que fazemos, nós estamos te adorando. A tua palavra nos ensina isso. A cada segundo, nós podemos estar engrandecendo, adorando, ou não. Então, quando nós aprendemos a fazer tudo para o Senhor, então passamos a adorar segundo a segundo, engrandecer o teu nome segundo a segundo, em cada ato, em cada obra, em cada atitude. Muito obrigada, Senhor. Tudo depende do coração. A gente sabe que, acima de tudo, guarde o coração, porque dele depende toda a nossa vida. Então, o nosso coração depende, a nossa vida depende do nosso coração, do que está. Tudo é uma questão de coração, o que está no nosso coração. E eu peço corações mudados, trocados, coração de pedra por de carne, mentes renovadíssimas, corações trocados, e olhos, os cegos vendo, os surdos ouvindo, e transformações através da sua palavra radicais. Muito obrigada por tudo. Amém. Amém e amém. Estão ligadas as nossas vitórias? Você pega o Espírito. Que Espírito é esse? Claro que é. Diga, eu bebo do Espírito. Da palavra profética para 2020? Diga 2020. O que é que está lá em 2 Crônicas 2020? Na Almeida, crede em Deus, crede em Deus e nós vamos estar seguros nos seus profetas e prosperareis. Então você crê em Deus, você crê na palavra liberada, e não tem erro, tem abundância, tem prosperidade. Ô, palavra maravilhosa, todo ano, mês de dezembro, nós firmamos essa palavra. Segunda Crônicas 20, o vale de Baca se torna vale de Beraca, igual está lá nos Salmos, quando o justo passa pelo vale de Baca, aquele vale de lágrimas, ele é transformado num vale de fontes, de bênçãos. Há uma inundação de bênçãos, está lá um lugar de fontes, aleluia, a chuva cobre de bênçãos, aleluia, maravilhoso. Então, esse é o Espírito. Então, eu bebo do Espírito, da palavra profética, para 2020, em Deus faremos proezas e Ele pisará os nossos inimigos. Eu creio nisso. Amém? Sentem-se, por gentileza. Eu estava... Deus me levou, o Espírito Santo me levou, mais um pouco, para o assunto, para Gênesis 24, a passagem de... da serva noiva, Rebeca. E ele firmava muito no meu coração. Eu abri ainda essa reunião, voltando a tocar nesse assunto. Você lembra bem da história? Abraão fez o servo jurar que não... ia deixar Isaac casar com mulher cananeia, mandou que fosse buscar na terra dele. E o servo tinha uma missão muito difícil, realmente um desafio.
E ele orou a Deus. Partiu pedindo êxito, partiu com 10 camelos carregados de presentes para essa noiva. Uma viagem longa. Chega lá, ele chega num poço, numa fonte, e tem muitas jovens. Como descobrir essa noiva, como encontrar essa noiva no meio de tantas moças? Ele falou com Deus, ele pediu uma prova, que realmente só a pessoa que Deus tinha para aquele propósito tão grande de ser a mãe de uma nação poderia se dispor a servir daquela maneira. E ele orou a Deus: Senhor, a moça que eu pedi água vai não só me oferecer, mas vai se colocar à disposição, vai oferecer, dar água para os meus 10 camelos. Camelos que estavam sedentos, sujos, cheirando mal, por conta de uma viagem longa, carregando muito peso. E ele falou exatamente com Rebeca. E ele pediu água para ela, para aquela jovem dentre tantas. E ela disse, sim, e ainda darei água para os seus camelos. Naquele momento, a Bíblia diz que antes dele terminar de orar, aquilo encheu de moças. E ele, então, foi até essa. E essa mostrou aquele espírito de serva. Ela quis servir. Ela não sabia que nos lombos daqueles camelos tinha presentes para ela. Depois, ali mesmo, ela já começou a receber. Depois, em casa, com a família, ela recebeu, a família dela recebeu. Você vai ver que a família dela também recebeu. Todo mundo recebeu. A Bíblia diz que o melhor de Abraão, que era um homem muito rico, estava no lombo daqueles camelos. O servo levou o melhor que Abraão tinha para a noiva. E essa moça desfrutou dos resultados. A recompensa dela foi muito grande, porque não foi só aqueles presentes. Ela sofreu uma virada. Porque ela se casou com Isaac, nora de Abraão, se tornou a mãe de uma nação e a mãe do pai das 12 tribos. É uma história fora do comum. Tinha muitas moças lá. Mas essa se colocou à disposição de servir de uma maneira única. Tanto que o pedido do servo foi isso, porque ele sabia que só realmente alguém que Deus tinha algo poderia aceitar aquilo. Camelos, se você fizer uma pesquisa depois, você vai ver o quanto o camelo bebe. Imagina o trabalho para saciar a sede de um camelo. E ela tinha 10. E ela saciou a sede dos 10. E eu ouvia isso mais forte no meu espírito, que eu precisava voltar a falar sobre isso. Porque o Senhor torna a afirmar uma coisa que é muito importante, que se perde rápido. A questão do servir. Servir ao reino, servir às pessoas. Servir ao reino no que eu considero fácil, não tem nenhuma dificuldade nisso. Servir a pessoas que eu possa receber alguma coisa de volta. Tem gente que é gostoso você servir, mas a sua recompensa vai ser só aquela que aquela pessoa der a você. Agora, servir camelos sujos, que cheiram mal, sedentos, servir aquelas pessoas que são consideradas não amáveis,
difíceis. Muitas vezes, como quando nós saímos para fazer os trabalhos assistenciais, pessoas que não cheiram bem, que não têm bons modos, que nem mostram gratidão. O Senhor espera esse espírito do seu povo. A capacidade de servir ao reino, de viver com um propósito, de elevar o nível. O Senhor tem nos chamado para essa elevação. É preciso elevar o nível. Só uma pessoa de um nível muito alto seria capaz de fazer isso que a Rebeca fez. Dar água para um estranho e para 10 camelos sedentos, sujos. Sem nada aparente que ela pudesse, a não ser a visão de servir. Ela não viu nada, porque não tinha nada para ela ver ali. Havia no coração dela apenas uma disposição de servir. Eu preciso muito que você entenda esse ponto. Porque tudo na vida é uma questão de coração. Não é se eu tenho muito, se eu tenho pouco, é uma questão de coração. É o que está no meu coração, é o nível de disposição que eu tenho. O que realmente eu estou procurando, meus valores, o meu foco. Deus tem nos chamado para refinar o foco. É preciso esse refinamento. Manter o foco no lugar certo. Servir. Servir a Deus. Essa é a missão que o Senhor tem para nós. É a missão da igreja. A missão de cada crente. Cada crente representa uma autoridade nesse mundo. A solução para os problemas desse mundo. Sabe aquele colega de trabalho, aquele vizinho que está com 1000 problemas? Você tem a solução para ele. Por isso que quando um crente age de forma infantil, imatura, ele trava tanto a vida dele, porque ele tem tanto para oferecer para ele mesmo e para os outros. Ele tem tanto. Por pouco que aquela pessoa julgue ter, ela já tem mais do que muitas pessoas que estão longe do Senhor. Um crente, ele pode olhar e achar que ele não pode muito, mas ele pode mais do que a maioria que está ao redor dele. Aquela pessoa ímpia no trabalho, que está ali do lado, que mora ali perto, ou um parente, que está passando por algo e está cego, não sabe o que fazer. Você sabe o que fazer. Você sabe o que dizer para quem está sofrendo. Você é uma fonte. De nós flui um rio, rios de água viva. Rios de águas vivas. Está fluindo. E tem que fluir mesmo. Porque se o Espírito Santo está em mim, tem que fluir e atingir todas as pessoas que cruzam o meu caminho. Nós aprendemos na palavra de Deus, nós vamos ver cada ponto que nós adoramos a Deus em todo o tempo da nossa vida e da nossa existência. Se o nosso foco é fazer para Ele. Então nós somos ensinados, Paulo vai ensinar muito sobre isso. O Senhor ensinou tanto sobre isso. Você
trabalha, faz o seu melhor, você está adorando a Deus. Se você trabalha e tem na sua mente que o trabalho que você está fazendo é para Deus, tudo que você está fazendo é para Deus. Você está dirigindo, indo para o trabalho. A integridade que você tem, a maneira íntegra, correta, reta, de proceder no seu dia a dia, é uma adoração. Tudo que você faz deve ser para Deus. E você está adorando a Ele. Quando eu entendi isso na minha vida, ninguém nunca tinha dito isso para mim. Ninguém nunca tinha dito para mim que cada passo que eu dou, se eu faço para Deus, eu estou adorando a Ele. Eu não sabia disso. Eu não sabia que eu podia dirigir para a glória de Deus, que eu podia fazer compra para a glória de Deus, que eu podia ir a um mercado, a um banco, para a glória de Deus. Eu não sabia que eu ia trabalhar para o ímpio, para a glória de Deus, que eu ia fornecer algo para alguém, e eu poderia estar fazendo tudo isso para a glória de Deus, porque a gente ainda tinha, não se falava muito sobre isso, então era como se tinha que separar a vida secular, né, o santo do secular, e aí a gente vai entendendo que não, não. A nossa vida secular é a extensão, não há divisão, não há separação. Onde eu estiver, num posto na rodovia, eu sou uma autoridade, tenho que agir como uma autoridade, e tudo que eu fizer tem que ser para a glória de Deus. Eu fui aprendendo. Eu vou entrar num banheiro público de um posto, eu não vou jogar nada no... não vou deixar aquele banheiro num estado que eu não deixaria o meu. Por quê? Eu não sei quem é o dono de lá, eu não sei quem são essas pessoas, mas eu sei quem é Deus. E eu sei que os olhos do Senhor estão sobre toda a terra e Ele está observando a minha conduta nas mínimas coisas. Sabe o que eu lamento? É que as pessoas não conseguem entender, elas demoram, que Deus está olhando, Ele está vendo. E às vezes eu já ouvi gente dizer, é impossível que o problema da minha vida é esse. É fazer algumas coisas que ela acha que não tem problema nenhum. Mas, na verdade, são exatamente as raposinhas que destroem com a vinha florida. São as raposinhas que destroem com coisa grande. São essas coisas pequenas que revelam quem nós somos. Se eu sou negligente, que é um pecado terrível, se eu não sou íntegra em coisas que eu acho que são pequenas, e eu falo, não, meu problema é financeiro, meu problema é familiar, não tem nada a ver com isso. Tem tudo a ver com isso. Porque a maneira como você trata o alheio é quem você é. Você não se importa com as coisas dos outros. Eu posso estragar. Então, eu posso entrar no supermercado e estragar, eu posso entrar num hotel e não ter uma conduta correta, eu posso... Quer dizer, porque isso não é um problema, é um problema. A maneira como você trata o alheio diz tudo sobre você e o que Deus vai poder fazer na sua vida. As gentilezas... Nós... Estamos plantando o tempo todo, reclamamos das colheitas. Mas, às vezes, no sair aqui, para que eu saio, eu sou gentil com as pessoas que eu encontro. No estacionamento, eu sou gentil. Na rua, eu sou gentil.
Eu sou gentil? Eu planto gentileza? É duro quando não entra, porque a pessoa acha que essas coisas são bobagens. E elas não são. Você vai estudando a palavra, e você vai vendo que cada atitude que nós temos no nosso dia a dia, nós estamos representando Deus, estamos adorando a Deus, ou envergonhando a Deus. Onde eu entro, eu tenho que lembrar, eu sou uma autoridade, tem anjos ao meu redor, tem o Espírito Santo morando em mim, e Ele espera, é Deus quem espera, que eu seja irrepreensível lá. Irrepreensível lá. Nas mínimas coisas que nós achamos que são bobagens, mas elas não são. Porque vai revelar quem nós realmente somos. Eu tenho respeito quando alguém está falando? Eu me levanto sem ter respeito pelo que o outro que está do meu lado e também com quem está falando? A pessoa mal terminou, eu já não sou capaz de ser gentil e educado como eu gostaria, eu quero atenção. Eu dou a devida atenção, eu quero respeito, eu estou plantando respeito, eu quero generosidade, eu estou plantando generosidade. Eu quero que sejam simpáticos comigo, eu estou sendo simpático. Porque tudo está lá em Gênesis. Enquanto o mundo existir, nós vamos ter semeadura e colheita. Tudo que nós plantamos é o que nós colhemos. Se eu não gosto da colheita, eu tenho que ir lá procurar na semente, mudar a semente. Se eu não fui ensinada, não tem problema. Eu estou viva, posso aprender agora, posso me tornar ensinável e ser uma pessoa educada, sensível à dor do outro. O que que Jesus falou? Se você não quer que façam a você, não façam aos outros, não faça nada. Que você não quer receber, você não gostaria que fizessem com seus filhos, que fizessem com as suas coisas? Como é que você gostaria que tratassem as suas coisas, que te tratassem, que tratassem os seus filhos? É isso que o Senhor espera de nós. Essa capacidade de fazer para Ele. Tudo que nós fazemos é para Ele. Lembrar que você trabalha para alguém, mas você está o tempo todo ofertando para Deus, ou engrandecendo o nome dEle, ou não. Se nós somos a solução para esse mundo caído, e o mundo está caído, é porque nós não temos impactado como nós temos o poder de impactar. E é isso que o Senhor tem requerido, falado, despertado todos nós. O que Jesus falou para nós andarmos uma milha a mais em tudo nessa vida. Excelência está nos detalhes. É andar uma milha a mais. Se nós queremos algo imenso, viver coisas fora do comum na nossa vida, nós estamos dando o que o Senhor está exigindo? Por que que Ele promoveria a Cléo? Que eu estou... eu estou aberta para Deus nas mínimas coisas?
Porque se eu não sou capaz de fazer uma coisa pequena, eu nunca vou fazer uma coisa grande. Todos nós viemos com essa, ou pelo menos a maioria, eu vim, eu tinha a cabeça, que é, muita coisa era bobagem. Isso é bobagem. Até Deus trabalhar comigo, ele foi trabalhar intenções e motivações. Isso foi uma mudança radical na minha vida, foi um ponto de virada, sem dúvida. Ali, minha vida, eu comecei a ter, foi uma revelação, minha mente abriu para coisas que eu realmente eu não sabia. Um nível de integridade alto, se eu quero muito, eu teria que observar coisas que eu estava deixando passar, que eu achava que não era importante. Tem muita coisa que a gente acha que não é importante. Várias coisinhas que nós achamos que são bobagens, mas que revelam a nossa essência, o que está dentro de nós, o que está saindo. E Deus está querendo mais. Essa capacidade de servir. Quanto estamos dispostos a servir? Servir ao reino, servir a Ele, servir a pessoas que muitas vezes não são agradáveis, não são amáveis, não são cheirosas, são muitas vezes desagradáveis e são difíceis de ser amadas. Mas são nesses casos que nós temos uma recompensa. Uma recompensa muito grande. Nós temos olhado, parado para ouvir o Espírito Santo, porque ele está falando conosco. O que nós estamos fazendo para o reino? O que nós estamos fazendo para as pessoas? Nós temos elevado o nosso padrão? Nós temos levantado um pouquinho mais cedo para nos relacionarmos com Deus, porque Ele quer relacionamento. Falar com Ele, orar. Nós lemos a nossa Bíblia todos os dias. Eu saio com essa atitude de quem eu vou abençoar hoje, fazer alguma coisa. Eu tenho esse foco, eu tenho refinado o meu foco e colocado na coisa certa. Me esvaziado e me enchido do Senhor. Tirado o olhar de mim e colocado nele e na vontade dele. O que eu quero? Eu quero coisa grande. Todos nós queremos. Se você conversar com qualquer pessoa, perguntar o que ela quer, é difícil uma que não fala, olha, eu tenho sim pensamentos grandes, sonhos altos, eu quero muito para a minha vida e tal. Só que muitas vezes você observa que não está sendo dado, não está sendo ofertado. Né? Deus nem sequer é a prioridade na vida da pessoa. Ela nem sequer observa as intenções e motivações dela. Semeadura. Na parte financeira, por exemplo. Quantas vezes eu ouço pessoas falarem que elas querem tanta coisa grande? Elas nem dizimistas são, não são ofertantes, são apegadas a isso. E às vezes se agarram a coisas tão sem sentido. Eu penso que é um tempo de nós lermos Malaquias, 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 mas o livro inteiro é tão pequenininho. Porque ali fala de um povo que tinha caído na rotina, que estava deixando as coisas básicas, estava oferecendo o pior para Deus, não estava honrando as suas famílias, estavam em contenda, tinha divisão, não dizimavam, não ofertavam. Então, assim, peraí. As pessoas que querem muito,
elas não estão só dizimando aquilo que a Bíblia fala, elas estão andando uma milha a mais. Tem gente que hoje já dizima o que ela quer ganhar. Algumas já estão vivendo isso e já estão aumentando. Algumas há muito tempo já não devolvem a Deus apenas 10, devolvem 15, devolvem 20, fora suas ofertas. Eu tenho gente da igreja que devolve 30% e fica com o resto. E nós vamos encontrar na história gente que chegou num ponto de tanta grandeza de ficar com 10 e devolver os 90. Assim, porque foi assim, assim. E com aqueles 10, viver mais e ter mais do que jamais imaginou. Não precisar. E financiar o reino de Deus de todas as maneiras. Então, nós precisamos refinar o nosso foco. Colocar a nossa cabeça no lugar em que o Espírito Santo está nos direcionando. Entender que o que vai revolucionar a nossa vida é atuarmos como servos. Servos de verdade. Essa palavra o Senhor deu para nós, aqui nos 52 dias desse ano, porque Ele vem trabalhando já. Ele vem abalando, tem muita coisa acontecendo. Eu vou entrar aqui na palavra, que é uma palavra assim. Pensa uma bênção. Eu estou falando bênção porque eu não vou encontrar outra palavra, meu Deus. É uma palavra estrondosa, é uma palavra maravilhosa. O que Deus tem para nós? Está aqui. Ele vem falando sobre vitórias e vitórias, proezas. Mas nós precisamos entender sobre servir. Ele está exigindo isso. Servir. Me tornar um intercessor, orar por pessoas. Tem tanta gente, tem tantas áreas da sociedade carentes, áreas carentes, necessitadas. O que nós estamos fazendo? Nós temos tantos dons, tantos talentos enterrados, porque temos preguiça, porque nos sentimos incapazes ou ocupados demais. E o Senhor nos quer servindo, servindo ao reino, servindo às pessoas, servindo, vivendo com um propósito, sem perder o foco do propósito. Porque uma coisa o Senhor tem falado muito comigo. Ele está, pensa um portal aberto para levantar os que estão no esterco, no chão, nas cinzas, no lixo, tudo como diz a Bíblia. O pequeno. E nós vamos falar disso. Ele quer levantar. Mas por que que ele levantaria? Tem várias áreas da sociedade que estão carentes, que precisa de homens e mulheres de Deus lá. Mas o que acontece é que muitas vezes o Senhor ergueu vidas e elas se afogaram com as bênçãos, elas não suportaram o peso das bênçãos. E ao invés delas entenderem aquela promoção, como foi José, era um propósito, era para algo maior, ele ia desfrutar, como Esther também entendeu. E tantos outros. Era com propósito. A pessoa deslumbra. E ela perde o propósito. Ela entra para a ideia da ostentação. Agora, ela faz o que dá. E ainda que ela ache que... Não, eu estou fazendo isso e aquilo, mas quando ela olha, se ela olhar e ver o que Deus confiou nas mãos dela, ela perdeu o propósito. Que agora ela está até aqui de compromissos, porque quanto mais ela ganha, mais compromisso ela assume.
E ela está enchendo a vida dela de coisas que muitas vezes não estão preenchendo. Ela deve realizar os sonhos dela. Mas ela não entendeu que o foco maior, na verdade, o foco, o propósito, é ela ser um instrumento de Deus para o reino, para as pessoas. Ela não se envergonhar de Cristo quando ela agora está como José diante do faraó. E o faraó mesmo enxergou Deus na vida de José, como aqueles reis enxergavam Deus na vida de Daniel. Porque em nenhum momento na vida dos três jovens, na vida da Esther, por quê? Porque em nenhum momento eles usaram suas promoções em benefício próprio. Eles desfrutaram dos resultados de uma alta posição, mas eles entenderam que aquilo era a propósito, de glorificar a Deus. Então, eles foram colocados, tanto José como Daniel, foram homens, Esther, Davi. Moisés não se intimidou quando voltou diante do faraó, que ele se posicionou ali. Antes sim, mas depois se posicionou. Mas o ponto é, todas essas pessoas, no mais alto nível, elas honraram a Deus. Elas não tiveram vergonha de falar de Deus, representar Deus, deixar claro: meu Deus é o Senhor, eu estou aqui por Ele e eu defendo a causa dEle. E eu vou defender. Não se aliaram a quem não devia, mas permaneceram refinando o foco, porque entenderam que tudo aquilo era a propósito. Então, como que Deus vai nos levar além se nós não tivermos esse entendimento? Ele nos mata, se eu não tenho um preparo. Se eu não me disciplino, como é que eu vou? E eu não tenho autoliderança, como é que eu vou liderar alguma coisa? Como? Se eu não me lidero, eu vou liderar o quê? Quem? Se qualquer coisa manda em mim, emoção, circunstância, como eu falo, pacote de biscoito, opiniões, aprovação, mandam em mim. Então, tem tantas coisas que às vezes estamos deixando, que nós precisamos trabalhar e dar condições a Deus. Ele vai trabalhando o nosso caráter, Ele vai nos preparando para coisas maiores. Mas a gente sabe que se Ele nos der algo e eu não tenho caráter para sustentar, eu tenho que ter um caráter forte. Quanto mais alto eu for, mais poder, mais alto, mais poder, então as tentações só vão crescendo. Então eu tenho que ter um caráter forte para ocupar um lugar alto, posições altas, para estar à frente de coisas grandiosas, eu tenho que ter um caráter forte. Porque se eu não trabalho as coisas que precisam ser trabalhadas agora, eu nunca vou trabalhar lá. Se o Senhor me promover carnal, eu vou permanecer, eu vou ficar mais carnal ainda. Se eu não trabalho as coisas que são necessárias agora, no pouco, por que eu trabalharia tendo muito? Eu vou sucumbir. Vai ser maldição na minha vida, não vai ser bênção. E eu insisto nisso, porque nós precisamos quebrar paradigmas, derrubar um padrão que está bloqueando a nossa vida. Às vezes eu vejo pessoas dizendo, mas por que que coisa não vai? Um pouco. Que a gente, ali um pouco, não precisa de muito, já dá para perceber.
A desordem que está na vida. A desordem. Às vezes, por um tempo, a vida até, ela caminha, muita coisa caminha, sem você refinar, passar por aquele refinamento que a Bíblia fala, que Malaquias fala, apurar esse coração. Vai do nível de consciência, né? Às vezes ainda há uma intenção boa, mas ainda não há aquela consciência profunda da coisa. E Deus entende, Ele é misericordioso. Mas chega um ponto que Ele nos dá a capacidade de ver. Chega aquele momento, e aí é onde, se eu não romper com alguns padrões, eu não avanço, eu não saio dali. Aí eu me convenço que, não, mas tem caminhado assim. Mas não significa que vai continuar caminhando. E se para de progredir, começa a regredir. Se você para de ter progresso, começa a ter a regredir, a retroceder. Então, às vezes, as coisas vão até um ponto. Todos nós. Mas aí, você começa a bater no teto. Você não passa dali. Porque agora é a hora de você dar a Deus algo que você não deu antes. De você derrubar paradigmas, padrões. De você refinar o foco. De você agir num nível de excelência, de integridade total. Nós precisamos entender isso. Deus tem falado muito sobre o orgulhoso, ele não vai prosperar. Você vai ver queda e destruição, mas o humilde, ele tem favor, a vida dele anda. Anda. Se a minha vida é reclamar e não ver, não enxergar que eu sou responsável pelos meus resultados, que aí nós chegamos mais uma vez, falamos mais uma vez de responsabilidade. Tudo é uma questão de responsabilidade. Eu preciso assumir responsabilidade. E parar de arrumar desculpas para coisas que, assim, eu posso arrumar uma desculpa e posso falar com uma pessoa, mas eu estou lidando com Deus, aquela pessoa não vai poder fazer muita coisa por mim. Deus sabe o que eu posso, o que eu não posso, por quê. Queridos, nós não podemos chegar naquele ponto de querer mudanças, mas não querer mudar. Servir. Entenda sobre servir. Servir a Deus plenamente. Servir ao reino, servir as pessoas. Não esqueça o que eu venho falando. Deus quer erguer pessoas. E você vai ver muita gente que você não dava nada. Gente assim, aos olhos de muitos, sem condição nenhuma. Dando a Deus e Deus promovendo altamente. Ele quer erguer o pequeno. Ele quer pegar esse que está aberto. Tem várias posições aí vazias. Tem ímpio encabeçando que precisa ter justo. Mas justo mesmo. O corajoso, o destemido, que representa Cristo, aquela autoridade resiliente, ousada. Vamos para Mateus 28. Depois do sábado, tendo começado o primeiro dia da semana, domingo então, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. E eis que sobreveio um grande terremoto. Nós temos vivido aí abalos, pois um anjo do Senhor desceu dos céus,
E chegando ao sepulcro, rolou a pedra da entrada e assentou-se sobre ela. O terremoto que elas sentiram quando estavam indo até o sepulcro era o anjo movendo a pedra. Chegando ao sepulcro, rolou a pedra da entrada e assentou-se sobre ela. Esse mensageiro, que nós falamos recentemente, essa autoridade, e eu ainda falei naquele dia que o Senhor está chamando, levantando mensageiros que vão rolar pedras e vão ser anunciadores de boas novas, sair por aí como autoridades. Sua aparência era como um relâmpago e suas vestes eram brancas como a neve. Os guardas tremeram de medo e ficaram como mortos. Os guardas, o anjo disse às mulheres: não tenham medo. Sei que vocês estão procurando Jesus que foi crucificado. Ele não está aqui, ressuscitou como tinha dito. Falem comigo, como tinha dito? Exatamente. O que ele fala, ele cumpre. Venham ver o lugar onde ele jazia. Vão depressa e digam aos discípulos: ele ressuscitou dentre os mortos e está indo adiante de vocês para a Galiléia. Ele está indo adiante. Lá vocês o verão. Notem que eu já os avisei. Que é exatamente isso. Está lá na frente. Vocês vão encontrar com ele. Que era tudo o que eles sonhavam. Porque achavam, alguns acharam que tinha terminado. Não, não terminou. Está lá na frente. Como os avisei, quer dizer, a palavra, ela é liberada. O mensageiro liberou, o anjo liberou. Agora, notem que eu já os avisei. A palavra é liberada. Se você vai crer ou não, o que você vai fazer com ela? As mulheres saíram depressa do sepulcro, amedrontadas e cheias de alegria, e foram correndo anunciá-lo aos discípulos de Jesus. De repente, porque é isso que o Senhor faz, quando tudo parece perdido, de repente Jesus as encontrou e disse: salve! Elas se aproximaram dele, abraçaram-lhe os pés e o adoraram. Então Jesus lhes disse: não tenham medo. Você vê que, ó, muito não tenham medo. Você está vendo aqui, não tenham medo. De novo, o anjo falou: não tenham medo. Aqui, não tenham medo. Vão dizer a meus irmãos que se dirijam para a Galiléia. Lá eles me verão. Esses tremores, esses abalos, vieram com propósito. Tudo aquilo aconteceu com propósito. Era o anjo rolando a pedra para dar acesso àquelas mulheres ousadas. E, queridos, eu creio exatamente nisso aqui. Eu creio nessas pedras rolando, dando abertura. Na verdade, eu creio que essa pedra já rolou. Que muitos abalos. Foi exatamente o que o Senhor falou. Para remover o que precisa ser removido e ficar o que não pode ser abalado. Eu creio que essas pedras rolaram para dar abertura, entrada a um novo tempo. Aquelas mulheres, elas tiveram essa ousadia de irem ao sepulcro. Aquele sepulcro estava fechado, a pedra estava selada. Elas sabiam disso. Mas elas foram ousadas e foram lá, porque elas acreditaram. Por que elas foram ali? Porque elas acreditaram que o Senhor estava no futuro delas. Elas tinham essa certeza. E o Senhor está no nosso futuro. E eu creio que Ele está dando acesso a esse novo tempo. A algo inédito.
O anjo disse: ele não está aqui. Assim como havia dito. Porque o que o Senhor fala, ele promete, ele cumpre. Agora, vamos lembrar que essas mulheres, elas viveram uma realidade ruim. Aquele ambiente que elas foram, ousadamente, apesar de elas saberem que tinha guardas lá, pedra, que tinha sido selada. Aquele ambiente onde Jesus foi sepultado era um ambiente de trauma. Pensa um ambiente de trauma. Porque você vai ver que está, se você for a Israel, você vai ver que está bem pertinho de onde ele foi crucificado. E elas sabiam onde ele estava. Ele tinha sido... elas tinham acompanhado tudo. Elas ficaram lá, ao pé da cruz, o tempo todo. O tempo todo, você vai ver. Elas não saíram. Lá, ao pé da cruz. E agora... elas foram seguir até o fim. E agora, é incrível a capacidade delas de voltar àquele lugar que era um cenário de morte. Elas voltaram àquele cenário de morte. E agora elas encontraram vida. Falem comigo, voltaram ao cenário de morte, mas agora encontraram vida. Cenário, falem comigo, cenário de decepção, de perda, e foram surpreendidas por vida, por vida. Elas encontraram exatamente o que parecia perdido. Eu amo ler aqui o anjo dizendo que o Senhor esperava adiante. Estava lá na frente. E nós vemos que essas mulheres, elas foram anunciadoras de boas novas. E realmente, elas encontraram com ele logo à frente, como o anjo falou. E você vê que foi a maior alegria. Então, eu creio, quando o Senhor me deu essa palavra... Gente, eu ia anotando e eu mal enxergava, porque era tão forte para mim o que o Senhor estava falando ali, que embaçava as minhas vistas, molhava o óculos, escorria, eu enxugava, eu escrevia. Porque eu fui entendendo o que o Senhor estava dizendo. Ele estava dizendo para mim: Cléo, é hora de irem naquele lugar de novo. É hora de cada um ir lá naquele lugar de decepção, de perda, de morte. E vai encontrar vida. Vai encontrar restituição. Vai encontrar um novo tempo. Um novo recomeço. No mesmo lugar que nós sofremos, talvez, a maior perda, dor. O Senhor disse que nós vamos viver a maior resposta do poder dEle. Aleluia. É hora de lançar as redes de novo. Lembra que não deu certo? Mas no mesmo lugar, no mesmo mar, no mesmo barco, com as mesmas redes, que não deu certo antes, Pedro viveu a maior pescaria da vida dele? Porque tinha chegado a hora dele viver algo que nunca tinha vivido. E o Senhor botou isso no meu espírito, chegou a hora de muitos viverem o que nunca viveram, naquele mesmo lugar,
naquele cenário onde houve dor, decepção, frustração, perdas e morte, no mesmo lugar. Aquela foi uma pescaria. E a multiplicação dos pães e peixes? Naquele lugar onde aparentemente era o lugar deserto, sem, tinha tão pouco. Aquele pouco se multiplicou. Você vai ver o pouco se multiplicando. Sabe aquele pouco, tão pouco, crescendo? Eu fiz um culto em dezembro que chama Bênçãos Multiplicadas. Bênçãos multiplicadas. Peixes que não estavam pulando nas redes, agora pulando. Muitas almas salvas. Negócios grandes. Grandes ideias se tornando palpáveis. Coisas grandes. Naquele cenário de humilhação. Naquele cenário de morte. Aquele cenário de trauma, elas encontraram vida. E o Senhor fala a mesma coisa para cada um. Naquele cenário de humilhação, Deus vai te erguer, como aconteceu com José. No mesmo. Na terra do seu cativeiro, você vai ser rei. Moisés voltou para o Egito. 40 anos de exílio naquele deserto, fugindo. Como é que ele voltou? Por cabeça, como a maior autoridade constituída por Deus. Ele foi usado no Egito, no lugar onde ele saiu como um fugitivo. Como a maior autoridade, é só você ler o poder que Deus deu a ele, as 10 pragas, o que Deus fez. Então, o que é que nós vemos? No mesmo lugar, uma nova história. Falem comigo, no mesmo lugar. Uma nova história. Deus vai escrever uma nova história em ambientes que você perdeu. Em ambientes de fracasso, de decepção, de frustração. Aquele ambiente que aquelas mulheres ousadas foram, para elas era um ambiente de trauma. Mas a ousadia, uma fé ousada, uma fé viva as levou ali. Elas foram até lá. E, meu Deus, elas viveram a glória, elas foram anunciadoras, elas viveram glória, elas encontraram vida num ambiente de trauma, no lugar do trauma. É impressionante, quando nós lemos aqui em Jeremias 32, pensa uma época caótica. Esta é a palavra que o Senhor dirigiu a Jeremias, vai prestando atenção, no 10º ano do reinado de Zedequias, rei de Judá, que foi o 18º ano de Nabucodonosor. Naquela época, o exército do rei da Babilônia sitiava Jerusalém e o profeta Jeremias estava preso no pátio da guarda do Palácio Real de Judá. Zedequias, rei de Judá, havia aprisionado Jeremias, acusando-o de fazer a seguinte profecia: o Senhor entregará a cidade nas mãos do rei da Babilônia e este a conquistará. Ele prendeu o Jeremias porque ele não aceitou a palavra que ele entregou. E olha lá, o rei, o exército da Babilônia já tinha sitiado Jerusalém. Mas tem gente que é cabeça dura, está na cara que aquela direção não está funcionando, não vai funcionar, mas ele não se abre para a palavra de Deus e ele fica até com raiva. E nós vamos ver muitas vezes isso na Bíblia,
gente tentando matar profetas porque entregaram uma palavra que eles não quiseram aceitar. Zedequias, rei de Judá, não escapará das mãos dos babilônios, mas certamente será entregue nas mãos do rei da Babilônia. Falará com ele face a face e o verá com seus próprios olhos. E ele levará Zedequias para a Babilônia, onde este ficará até que o Senhor cuide da situação dele, e ainda se eles lutarem contra os babilônios, não serão bem-sucedidos. Ele não gostou. Mas eu estou lendo tudo para você, eu vou ler o resto, porque eu quero que você veja o cenário. E Jeremias disse: o Senhor dirigiu-me a palavra nos seguintes termos. Hanamel, filho de seu tio Salum, virá ao seu encontro e dirá: compre a propriedade que tem em Anote, porque sendo parente mais próximo, você tem o direito e o dever de comprá-la. Conforme o Senhor tinha dito, meu primo Hananel veio ao meu encontro no pátio da guarda e disse: compre a propriedade que tem em Anatote, no território de Benjamim, porque é seu o direito de posse e de resgate. Compre-a. Então compreendi que essa era a palavra do Senhor. Assim comprei do meu primo Hanamel a propriedade que ele possuía em Anatote, pesei a prata e lhe paguei 17 peças de prata. Assinei, selei a escritura e pesei a prata na balança diante de testemunhas por mim chamadas. Porque assim diz o Senhor dos Exércitos, Deus de Israel: casas, campos e vinhas tornarão a ser compradas nesta terra. Depois que entreguei a escritura de compra a Baruque, filho de Nerias, orei ao Senhor: ah, soberano, tu fizeste os céus e a terra pelo teu grande poder e por teu braço estendido, nada é difícil demais para ti. 25. Assim, ainda assim, o soberano Senhor, ó soberano Senhor, tu me mandaste comprar, ainda assim, ó soberano Senhor, tu me mandaste comprar propriedade e convocar testemunhas do negócio, embora a cidade esteja entregue nas mãos dos babilônios. A palavra do Senhor veio a mim, dizendo: eu sou o Senhor, o Deus de toda a humanidade. De novo, há coisa alguma coisa difícil demais para mim? O que você vê aqui? No momento mais difícil, assim, pensa um momento bagunçado, complicado. Esse aqui, o profeta está preso, o rei não ouve a Deus, a cidade sitiada pelos babilônios, já entregue espiritualmente, era só uma questão de tempo ele entrar, queimar tudo, levar o povo prisioneiro. No momento mais difícil, mais complicado, de perda, as palavras para aqueles infiéis não eram boas, Deus mandou comprar terras. Você vê Jerusalém sitiada pelo exército babilônico, Jeremias preso por ter profetizado. O rei se negou a crer, incomodado, mandou prender. A corrupção era enorme, a apostasia também. Nada parecia favorável, muito menos para se comprar terras naquele momento, num momento onde você vê que o lugar estava condenado à destruição. Vai comprar terras aqui? Gente, eu me encanto com isso aqui. Você vai meditando nisso aqui, você vê que em meio ao caos, o Senhor disse: compre terras, compre propriedades. E o Senhor disse para ele que, naquele lugar momentaneamente condenado, terras seriam compradas, restaurações aconteceriam, mesmo parecendo impossível. Ele foi falando. E o que o Senhor botou no meu coração?
Exatamente no mesmo lugar. Oh, o lugar de trauma se tornou um lugar, o lugar de morte se tornou um lugar de vida. O lugar caótico, o Senhor mandou que se comprasse terras naquele lugar condenado. Quer dizer, o tempo todo, isso me fascina porque é o Senhor mandando uma mensagem. Independente do que está acontecendo, é tempo de comprar terras, propriedades e avançar. É tempo. O caos não nos para. Muito pelo contrário, nós avançamos mais, crescemos ainda mais na crise, na dificuldade, nesse tempo. Você vê, olha esse tempo aqui, esse lugar aqui que nós lemos. No mesmo lugar, o Senhor estava dizendo, maravilhas vão acontecer, e Ele está dizendo a mesma coisa para nós. No cenário de frustração, de decepção, de morte, se tornando um lugar de vida, Ele conclui, ó, de novo, serão compradas propriedades nesta terra. Vocês não olhem para a situação que está aqui, não. E mandou o profeta ir comprar. Era, aquele era um ato profético. Era uma atitude profética. Para o Senhor entregar a palavra, de novo serão compradas propriedades nesta terra, da qual vocês dizem, é uma terra, olha o que vocês dizem, é uma terra arrasada, sem homens, nem animais, pois foi entregue nas mãos dos babilônios. Vocês dizem que essa terra está arrasada. Vocês dizem que isso aqui não vale mais nada. O que que você olha e diz que não vale mais nada? Que é terra arrasada? Para onde você olha e fala, não, aquilo é cenário de frustração, de dor, eu não quero voltar lá. E o Senhor fala, não, não, volta lá. Não, mas eu não quero voltar lá. Não, volta lá, faz igual as mulheres. Não, mas é traumático para mim. Não, volta no lugar do trauma. Não, volta e lança as redes. Não, não, mas eu tentei a noite inteira, Senhor. Mas... volta e lança as redes. De novo, serão compradas propriedades nesta terra, da qual vocês dizem, é uma terra arrasada, sem homens, nem animais, pois foi entregue nas mãos dos babilônios. Vocês falam muita coisa, para vocês acabou. Propriedades serão compradas por prata e escrituras serão assinadas e seladas diante de testemunhas no território de Benjamim, nos povoados ao redor de Jerusalém, na cidade de Judá, nas cidades dos montes da Cefelá e do Negueb, porque eu restaurarei a sorte deles. Deus vai restaurar a sua sorte. Você vai encontrar vida no cenário de trauma, no lugar de morte. Lá naquele lugar, sabe o lugar da decepção, da frustração? Você vai encontrar vida, restituição. No momento mais difícil, o Senhor mandou o profeta ir comprar terras. E o que que eles diziam? Diziam que aquilo era uma loucura. Mas o profeta obedeceu e foi e comprou, que era um ato profético, para ilustrar para todo mundo, está vendo? Para vocês isso aqui é terra arrasada, mas isso vai mudar. Para vocês isso aqui é uma situação que já terminou, mas isso vai mudar. Isso aqui vai mudar, porque eu restaurarei a sorte deles, declara o Senhor.
Queridos, eu vejo que existe um vazio para o novo movimento. E que vai ser preenchido. Algo que vai ser preenchido por Deus. Deus vai derramar sobre. Sobre coisas que parecem, para algumas pessoas, que já estão encerradas. Nós vemos na palavra de Deus que ele surpreende sempre, mas nós vamos ver sempre. Parece que ele surpreendendo no segundo momento. A glória da segunda casa é maior do que a primeira. A vergonha, dupla honra. Passou vergonha, agora vem dupla honra. O final é melhor que o início. Restituição em dobro para quem? Os prisioneiros da esperança. Aqueles que perseveraram. Sim, eu estou acreditando que nós vamos ter muitos ipês floridos nesta primavera. Além da conta. Deus quer que você floresça onde você foi plantado. Que você cresça. Deus quer que cada um se lembre que nós somos autoridades e que as portas do inferno não podem prevalecer contra a igreja do Senhor, e você é a igreja do Senhor. E a igreja é a resposta para esse mundo caído. E cada um tem que lembrar disso. Eu creio numa glória imensa nesse segundo semestre. Mas o Senhor está esperando pessoas como a viúva de Sarepta, que é capaz de dar passos ousados, de plantar o que tem e receber um suprimento suficiente por muito tempo, por uma estação inteira. Pessoas com a fé da viúva de Sarepta. O Senhor espera isso. Ele espera que cada um, é tanto decreto, meu Deus do céu, a gente vai até traumatizando todo dia, tem um decreto, Senhor amado. Um decreto atrás do outro. Mas nós vamos ver decretos humanos caindo pelos decretos de Deus e sendo transformados. Como nós vemos nos dias de Esther, aconteceu no dia de... muitas coisas aconteceram nos dias de Esther, grandiosos, coisas grandiosas, decreto de extermínio, de morte, se transformando num decreto que dava força ao povo de Deus, e se transformando o decreto que começou com uma sentença de morte, terminou em festa, nos dias de Esther. Porque Deus sempre se antecipa, Ele coloca uma Esther lá, sabendo que vai ter um Ramã, que vai planejar o extermínio. Quando Ele planeja ter uma Esther, que foi uma intercessora, uma mulher corajosa. Eu creio que decreto contra os decretos contra nós, o Senhor vai levantar um novo decreto. Nós vamos ver que foi feito enfraquecendo aquele anterior. Então, muitas vezes, coisas se levantam. Mas para onde eu olho? Onde está a minha confiança? Eu creio no Deus que agiu nos dias de Esther? Eu creio que uma coisa que chega com a ideia de devastar pode se tornar a maior bênção da minha vida? Eu creio nos acontecimentos da palavra de Deus? Eu creio. Esse tempo vai ficar marcado com acontecimentos que você sempre vai comemorar. Eu creio nisso. Que você vai lembrar e vai festejar todos os anos. Por exemplo, nesse momento de crise, de pandemia, de tantas coisas,
Quantas pessoas que tiveram ideias e abriram seus negócios, o ano que vem, elas vão lembrar, vai fazer um ano, quando fizer um ano, o aniversário de ideia, de projeto, gente que casou, um ano de casamento, que foi onde? No período difícil de 2020. Sempre lembrando de 2020, não como uma... com acontecimentos, não pelos acontecimentos ruins, mas pelas proezas que fizeram, pelas coisas grandes que fizeram. Gente que conta que nunca vendeu tanto, nunca ganhou tanto, nunca viveram o que tem vivido. Só que Deus tem muito mais agora, e é por isso que Ele tem falado sobre servir, Ele tem falado sobre refinar o foco, sobre elevar o nível. Porque Ele quer fazer. Ele quer exatamente que esse tempo fique marcado por acontecimentos que você vai comemorar todos os anos, comemorando. Foi naquele ano que eu vivi isso, que eu fiz isso. Portanto, é hora de cada um se levantar e crer na realização desses sonhos. No momento improvável para muita gente. Aquele momento que... Não é tempo de comprar terras agora. Jerusalém sitiada, o profeta preso. E Deus diz, vai lá e compra. E vocês dizem que essa terra é arrasada, é uma terra arrasada, uma terra perdida. Mas vocês vão ver o que eu vou fazer aí para frente. Vocês vão ver as mudanças aqui, porque eu vou mudar, eu vou restaurar a sorte. Eu vou restituir, eu vou mudar a sorte. Portanto, se vocês obedecerem fielmente aos mandamentos que hoje dou a vocês, amando o Senhor, o seu Deus, e servindo-o de todo o coração e de toda a alma, esse é o segredo, versículo 13, obedecer fielmente os mandamentos, amar o Senhor, servi-lo de todo o coração e toda a alma, então, no devido tempo, enviarei chuva sobre a sua terra. Chuva de outono e de primavera, para que vocês recolham o seu cereal. E tenham vinho novo e azeite. Ele dará pasto nos campos para os seus rebanhos. E quanto a vocês... terão o que comer e ficarão satisfeitos. O que ele falou aqui? Ó, se vocês me obedecerem, vocês vão ter chuva a tempo e fora de tempo. É chuva de outono e chuva de primavera. Vai chover, é o que fala na Almeida, a chuva temporã e serôdia. Você vai ter. Porque a obediência, ela atrai o sobrenatural, ela atrai a abundância. É chuva no tempo e fora do tempo. Chuva na Bíblia é bênção. As pessoas falam, não é tempo disso. Desde quando? Se o Senhor determina algo, acabou? Está determinado? Não é tempo. Agora, não é hora desse tipo de chuva, não é hora disso aqui, não é tempo. O Senhor fala, há tempo fora de tempo. Eu não estou preso a nada. Alegria no rosto do rei é sinal de vida. Seu favor é como nuvem de chuva na primavera. O que, que o Senhor nos fala? O favor do rei vai chegar, liberando chuva, liberando bênção. Aquilo que você olha assim, às vezes você olha, quando a gente vai para o interior, no tempo que está seco, está... A hora que começa a chover, você passa
no outono você vê tudo seco, de repente, na hora que você passa, está tudo verde. Eu fui para o interior, eu estava vendo aquela sequidão. Agora, quando eu voltar e ver meus pais, lá para o final de agosto, setembro, eu já vou na estrada, eu vou ver aquele monte de ipês floridos e os campos verdes, e você vai vendo, e bonito, porque muda. O favor do rei vai chegar liberando chuva, bênção, e nós vamos ver isso. É o que a Bíblia fala aqui, ó. Porque a chuva é bênção, sem medida na vida dos fiéis perseverantes. E o Senhor tem falado de favor, de favor, de favor, o favor do rei. Porque há esperança. O Senhor me colocou essa palavra novamente, meu Deus do céu. Porque há esperança para a árvore que, se for cortada, ainda se renovará. E não cessará os seus renovos. Há esperança para a árvore. A esperança para você, ainda que você tenha sido cortado, antes que você tenha perdido muita coisa. Se envelhecer na terra a sua raiz e morrer, seu tronco no pó, ó morta, ao cheiro das águas, brotará e dará ramos como a planta. Quer dizer, há esperança, um pouco de água vai trazer renovo e muitos brotos. A unção do Senhor, que está falando do favor do Senhor em coisa que foi cortada, que morreu. A mesma árvore, que a raiz aqui, ó, se envelhecer na terra, sua raiz morrer, seu tronco no pó. Coisas velhas, coisas envelhecidas, ao cheiro das águas. O favor do Senhor sendo derramado e trazendo essa renovação. Muita coisa morta sofrendo essa renovação, esse renovo e dando brotos. O Senhor falou muito conosco que do nosso interior flui rios de água viva e que é para transbordar. Ele falou muitas vezes... Aqui canta é o estéril, sim, vidas estéreis, humilhadas, tomando a dianteira, indo além, ao cheiro das águas. Porque derramarei água sobre o sedento e rios sobre a terra seca. Derramarei o meu espírito sobre a tua posteridade. E a minha bênção sobre os teus descendentes. Ele está falando chuvarada de bênçãos. A terra seca frutificando. Famílias, filhos, sendo poderosamente abençoados. Mudanças. Naquele cenário de trauma, de perda, de vergonha, sendo mudado. Nós vamos ver que os dois filhos de José foram marcos na vida dele. É muito forte. A gente sabe que Manassés representa o passado que ele superou, dores, ele perdoou, ele superou. E Efraim, o futuro que veio para ficar. É interessante que na bênção que Jacó foi dar para os filhos de José, ele colocou Efraim na frente de Manassés. Que a gente entende, representa que essa prosperidade de José vinha para ficar. Tinha vindo para ficar, sendo maior do que a dor do passado. Então ele fala assim, ó, antes dos anos de fome, Asenate, filha de Potífera, sacerdote On, deu a José dois filhos.
Ao primeiro, José deu o nome de Manassés, dizendo: Deus me fez esquecer todo o meu sofrimento e toda a casa de meu pai. Ao segundo filho, chamou Efraim, dizendo: Deus me fez prosperar na terra onde tenho sofrido. Você vê que Deus o fez, o ajudou a superar o passado e o levou a prosperar exatamente no mesmo cenário onde ele foi vendido como escravo, foi preso, passou por muita coisa. Ele prosperou. E é exatamente isso que o Senhor está falando com cada um de nós. Deus nos fará prosperar na terra da dificuldade. Exatamente. Passado superado, futuro grandioso. E o passado ficando e prosperando exatamente onde você sofreu vergonha. E essa prosperidade chegando para ficar. O Senhor também tem falado comigo muito sobre unidade. Unidade. Porque Deus não pode operar onde o reino está dividido. Nós vamos lembrar daquela imagem em Êxodo 17, da família reunida. Estava Moisés, Arão e Ur, segurando as mãos de Moisés e ajudando naquela guerra contra Amaleque. Foi preciso aquela união para vencer o inimigo lá, porque você lembra que quando as mãos de Moisés abaixavam, ele estava cansado e ele abaixava as mãos, Josué começava a perder. O problema não era lá com Josué, o problema estava no alto da colina. Quando Moisés, que era pai espiritual, baixava as mãos. E aquela união, ajudando, ele sentou na pedra, segurando cada um as mãos. Aquela união, a unidade, fez com que aquela vitória fosse completa. Se eu quero uma vitória completa na minha vida, eu preciso olhar para aquilo que o Espírito Santo está me direcionando e ajustar. Dia após dia. Eu não posso simplesmente olhar para as coisas e ir passando por cima. Não. O que o Senhor está falando comigo? Eu creio de todo o meu coração no cumprimento da palavra profética para 2020, porque nós temos vivido proezas. Eu tenho visto proezas. Agora, o que o Senhor tocou no meu espírito, foi falando comigo, esses dias. Para mim isso é muito forte, eu quero muito que você absorva a palavra. Porque isso aqui é uma liberação para todo que crê. É o que Ele vai fazer na vida de quem crê. Eu tenho visto proezas e inimigos caindo para a glória do Senhor. E eu sei que nós vamos concluir com o melhor ano da nossa vida até então, mas com uma superação superior. Com acontecimentos maiores. Conquistas infinitamente maiores. Sabe o que é fazer mais com menos? É isso que eu entendo. É Deus nos capacitando a fazer, nos dando favor para nós realizarmos muito mais
com menos, muito mais do que nós imaginamos. A Bíblia diz aqui, ó, em 1 Crônicas, todos esses de Gade eram chefes do exército, o menor valia por 100, o maior enfrentava 1000. O menor valia por 100. E o maior enfrentava 1000. Essa unção aqui é para todo o que crê. E muitas vezes nós vemos gente com tão pouco fazendo coisa tão grande, atuando de tal forma, cobrindo, que é inacreditável. Diariamente chegavam soldados para ajudar Davi, até que seu exército tornou-se tão grande como o exército de Deus. Meu Deus. Crescia, fala comigo, crescia por dia. Isso é o quê? Favor de Deus. Favor de Deus. Crescia por dia. E eu creio que cada um deve tomar posse dessa unção, desse favor, que vai levar a grande progresso. Com menos fazendo mais. E um crescimento diário. Na vida, o exército de Davi tinha crescimento todo dia, diariamente. Deus está falando de crescimento diário. Diga, crescimento diário. Progresso diário. O menor se tornará a maior tribo. Mais uma vez ele confirma, o menor se tornando a maior tribo. O fraco será uma grande nação. Então o menor passa na frente dos demais. Aquele que é considerado fraco se torna uma grande nação. É o menor, é o fraco, o que todo mundo olha, aqueles que as pessoas olham e dizem, não. Como? O favor de Deus. Eu sou o eterno. No momento certo, farei isso acontecer. Aleluia. O Senhor Jesus. Aleluia. Aleluia. Toda riqueza e prosperidade vem de ti. Tu governas todas as coisas com teu poder e a tua força. Vamos juntos? E podes tornar grande e forte qualquer pessoa. Vamos juntos tudo agora. Toda riqueza e prosperidade vem de ti. Tu governas todas as coisas com o teu poder e a tua força, e podes tornar grande e forte qualquer pessoa. Diga eu sou essa pessoa. Diga qualquer pessoa. Aí você está à distância, mas você pode olhar para quem está do lado e dizer, você é essa pessoa. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa que crê, qualquer pessoa que absorva a palavra, qualquer pessoa capaz de se submeter a Deus inteiramente, qualquer pessoa capaz de se levantar ousadamente e voltar naquele ambiente de trauma, de decepção, de frustração e crer que vai viver a diferença lá. Voltar e lançar as redes ao mar e crer que vai ter a maior pescaria da sua vida. Crer que esse pouquinho que você tem nas suas mãos pode se multiplicar de tal maneira, porque cada peixe e cada pão, multiplicado era uma bênção, era mais um milagre. Mais um milagre. Crer como aquela viúva de Sarepta creu e deu o melhor que ela tinha, que não era nada, era uma refeição para morrer e não era nada demais, para um estranho e mudou o rumo da vida dela por completo.
crer como aquela outra viúva que foi a Eliseu, e ela foi contar a história dela, que estava tudo perdido, estava viúva, o marido largou dívidas, os filhos estavam sendo levados como escravos. E ele perguntou, o que você tem em casa? Eu não tenho nada, achei um pouquinho de azeite. Ele falou para ela, vai lá e pega vasilhas. Ela não questionou, podia ter questionado. E a Bíblia diz que ela foi vivendo milagres e mais milagres, porque cada vasilha cheia era um milagre. Aquele milagre se multiplicou, porque ela teve a fé de virar o azeite, de usar o que ela tinha. No momento mais difícil, endividada, filhos para se tornarem escravos, não tinha nada, imagina a condição de miséria. E a Bíblia diz que a vida dela mudou de tal maneira que aquilo se tornou uma fonte de renda para ela, ela pagou as dívidas e, de acordo com o profeta, ela pôde viver do resto. Porque ela virou o azeite, ela virou. E o azeite só parou de correr quando as vasilhas acabaram. Quer dizer, se tivesse mais 10, 20, 30, 100 vasilhas, não tinha parado. Quantas pessoas que o azeite parou de correr, ela não está vivendo mais exatamente, porque não tem mais vasilhas? Porque ela parou de dar os passos de fé? Porque ela começou a se envolver com tudo isso aí? Quantas vezes eu falo desse altar? Ouça a voz de Deus, não vai ouvir a voz desse mundo. Se você ouvir a voz desse mundo, você vai beber de fonte contaminada. Depois pergunta por que está intoxicado, por que está doente. Porque não para de ouvir o que não deve, de beber de fonte contaminada. Quando você ouve o que é negativo, o que vai contrário à palavra de Deus, você ouve vozes estranhas, religiosas, conversa fiada, que não bate com a palavra. Você não vai encontrar esse espírito na palavra de Deus. Se você ouve a palavra de Deus, você se renova, você é motivado, você se levanta, você dá passos de fé, você joga as redes novamente no mesmo lugar que você não teve resultado nenhum. Você volta no cenário de trauma. Você é capaz de dar lugar a Deus crendo como José e deixar Ele te promover no mesmo lugar onde você viveu coisas tão duras. Na terra da minha aflição, Deus me fez prosperar. Na terra da minha aflição, Deus me fez prosperar. Falem comigo, na terra da minha aflição, Deus me fez prosperar. E não fez? Ele fez? Ele prosperou exatamente na terra da aflição, no ambiente do trauma. Mas porque ele creu. Aquelas mulheres viveram tudo até o fim, mas elas decidiram voltar naquele ambiente de decepção, de aparente perda. Deus está mandando você voltar lá. Deus está dizendo para você que na terra da sua aflição você vai prosperar. Que no ambiente, no cenário de trauma, de perda, de decepção, de frustração, você, de morte, você vai encontrar vida. Você vai encontrar restauração. Você vai encontrar restituição. Com menos, você vai fazer muito mais. Diariamente, você terá progresso na sua vida. O Senhor está dizendo para você tirar o olhar da situação
Jeremias estava preso em Jerusalém, sitiada, e estava fazendo negócio, comprando terras na terra arrasada e devastada. O Senhor está dizendo a mesma coisa para cada um aqui. Tira o seu olhar e para de dizer: a terra arrasada, eu estou preso, está sitiada, isso é coisa perdida. O Senhor está dizendo: não, continue vivendo, compre terras, faça negociações. Isso significa: continue vivendo, continue dando passos de fé, continue sonhando, continue realizando, continue produzindo, continue fazendo negócios. Continue, porque Deus vai restituir, Deus vai renovar, Deus vai mudar a sorte deste lugar, ele disse. Eu quero que você guarde esta palavra, porque eu não tenho dúvida da maneira que o Senhor me deu ela. Na quinta, de madrugada, o Senhor me deu essa palavra. Quinta para sexta. Eu botei meus óculos e eu fui colocando aqui. Eu sabia que o Senhor estava dizendo para a igreja: eu vou fazer o que você não imagina, é proeza. É proeza. Ele guardou coisa grande para esse segundo tempo. Ele guardou coisa grande, viradas para esse segundo tempo. E ele está dizendo claramente para você voltar no ambiente de trauma, que você vai encontrar a vida. No ambiente de frustração, você está entendendo a palavra? Voltar no ambiente de morte, que você vai encontrar a vida. De humilhação, que você vai encontrar honra. Você vai prosperar na terra da aflição. Com menos você vai fazer mais. Se você está preso de alguma maneira e Jerusalém está sitiada, Deus está falando: compre terras. Compre terras. Você está entendendo a palavra? Compre terras. Continue. Compre terras. Compre terras. Sim. Compre terras. O menor valia por 100, o maior enfrentava 1000. O menor vai se tornar a maior tribo. E o fraco, uma nação poderosa. Deus pode tornar grande e forte qualquer pessoa. E essa palavra vem para afirmar o que Ele tem dito para nós. Ele quer erguer esses improváveis, dê condições a Deus. Lembra da introdução, servir. Elevar o padrão. Quebrar esses paradigmas. Dar a Deus, refinando o foco. Aquelas mulheres ousadas não se importarem em saber que a pedra estava selada. Houve um terremoto e era o anjo arredando a pedra para sair vida, para elas verem vida, porque elas achavam, estavam com morte ainda na cabeça. Vamos lembrar desse mensageiro arredando a pedra. E elas vão encontrar vida no cenário de morte. Vamos lembrar que o terremoto foi ele arredando a pedra. Não se assuste com os terremotos. De novo, não se assuste com os terremotos. Faz parte. É o anjo arredando a pedra para você encontrar vida. Eu vou dizer de novo, não se assuste com os terremotos. É o anjo arredando a pedra, rolando pedras para você encontrar vida. Riba shai, deika temanash.
Rekasepashai. Coloque-se de pé, Rekmanas. Reibashui Remahasai. Reike Deman Sheka Damas. Aleluia. Nós vamos fazer mais nesse segundo semestre do que jamais fizemos. A palavra foi liberada e foi entregue, e é para todo aquele que crê e estiver disposto a dar a Deus, porque Deus responde fé. Tudo é uma questão de coração. Ele está esperando corações que Ele pode trabalhar, humildes que Ele pode favorecer. Segure o seu propósito e fale com o Espírito Santo. Eu digo, eu oriento você a tomar posse. Você precisa desenvolver essa fé e crer a despeito de tudo. Uma unção ímpar para a sua vida, de favor, que vai te elevar de todas as maneiras, que vai trazer a materialização, o renovo, a restituição de coisas que para você estavam perdidas. Em nome de Jesus, levante-se no Espírito. Seja tomado por essa confiança. Toma posse da palavra. Toma posse de uma unção que te capacita espiritualmente, ministerialmente como nunca. Que te capacita como pai, mãe de família, como empresário, como profissional, que te dá uma visão superior a tudo que você já teve. Que te alavanca. Que te leva a progredir como nunca. Deus quer tornar grande e forte. Os que têm se humilhado diante dele. Essas mulheres, não foram homens, foram essas mulheres que ficaram ao pé da cruz até o fim. E tiveram a coragem de voltar no ambiente de trauma. Elas tiveram a coragem de voltar no ambiente de decepção, de frustração, e receber vida. Aleluia. Eu tenho certeza que o Senhor está esperando isso de você. Você dizer agora para Ele: Senhor, eu estou transbordando aqui. Eu me alegro. Eu me entrego. Eu creio. Eu estou rasgando meu coração. Eu vou viver como o Senhor espera que eu viva. Eu estou me curvando diante do Senhor agora. Senhor, vai ser diferente. Senhor, eu entrei de um jeito, mas eu não sou a mesma pessoa. Quando eu passar por aquela porta, eu saio daqui, Senhor, a serva noiva. Eu vou servir, Senhor. Eu vou servir, Senhor, eu vou servir. O Senhor espera. O Senhor vai fazer isso na vida de Rebecas. Homens Rebecas, mulheres Rebecas. Pessoas capazes de servir apenas. Ele está esperando isso de nós. É isso que Ele está esperando. É isso que Ele espera de mim, de você.
essa entrega como nunca, uma elevação de padrão. Receba a presença do Espírito Santo confirmando, tomando a sua vida. Você pode se levantar agora, por ter recebido a palavra e entendido, nessa convicção absoluta, eu vou encontrar vida no cenário de morte. Eu vou encontrar restituição no cenário de humilhação e perda. Eu vou fazer mais com menos. Eu vou ter progresso diário na minha vida. Não importa se eu estou ainda preso a alguma coisa e tem muita coisa acontecendo ao meu redor, o Senhor está me mandando comprar terras. O Senhor está me mandando erguer e ir além. Levante-se e vá além. O que você tem para falar com o Senhor agora? O que você assume com Ele? O que você entendeu da palavra? Para se posicionar agora diante dEle. Essa oração é sua agora. Fale com Ele. Eu vou construir minha vida em Ti. Oh, aleluia.
para Senhor, o azeite. Ele está esperando. Levante-se. Minha vida em ti. Sinto o tremor da terra. É o mensageiro arredando, rolando as pedras. Aquilo significava um novo tempo na vida da humanidade. Deus tem falado muito isso comigo, um tempo novo para todos nós, para a igreja do Senhor. Um tempo novo para a igreja do Senhor. Elas se depararam com um novo tempo. É um tempo novo. E Deus quer que você creia nisso. E vá. Aleluia. Oh, Espírito Santo. Eu sei que está aqui. Eu sei que está aqui, Senhor. Eu sei que está agindo em cada vida. Eu sei que nos libera uma palavra profética de esperança, de poder. O Senhor está no nosso futuro. Tem tanta coisa esperando por nós, Senhor. E tudo começa servindo de forma inteira, sem reservas, sem desculpas. Vai passando o teu sangue sobre o teu povo. Vai tocando profundamente. Vai levantando um povo forte. O povo que crê. O povo que ousa. O povo que arranca em vitórias. O povo que avança. O povo que salta. O povo que não crê naquilo que muitas vezes os olhos tentam mostrar, mas crê na tua palavra e dão passos de fé. Pessoas que dão passos de fé. Vamos, queridos, no cenário de perda você vai viver a glória. Tenha coragem de voltar lá. Lança as redes. No cenário de morte, de frustração, você viverá a glória. Por onde eu vou, ai, Senhor, meu refúgio é o teu altar. Nossa confiança está nele. Revelação da palavra entre, para que mentes sejam abertas, que vidas estejam sendo completamente renovadas, a esperança renovada, que cada pessoa nesse momento olhe e tenha certeza, Senhor, que o Senhor vai mudar aquilo que parecia perdido. Filhos curados, saúde restaurada, famílias restauradas, financeiro mudado, muitas restituições, muitas restaurações impossíveis, muitas, muito progresso, um crescimento na visão. Não apenas com ideias novas, mas com uma percepção maior,
uma sabedoria maior, uma capacidade de ver e de entender as coisas que não havia, de ver muito mais longe, com um nível de discernimento superior. Receba na sua vida, receba essa renovação mental, receba a cura do passado, receba a libertação desses traumas, receba a restauração da sua vida, receba a cura agora para situações crônicas, receba a cura agora, tenha certeza, o Senhor está te curando, receba a cura, em nome de Jesus, seja livre desse problema, seja livre dessa enfermidade, seja livre agora, seja completamente livre. Para alguém que tem um filho que você ouviu várias coisas a respeito dele, e você começou a acreditar que ele realmente tem algum problema mental, o Senhor está dizendo, para de dizer isso agora, unja a mente dele todos os dias e diga que ele é completamente normal, perfeito, que ele está sarado, porque o Senhor está agindo na vida dele agora, e você vai ver esse progresso diário na vida dele. Você vai quebrar todas as sentenças que lançaram, que você mesmo lançou, e você nunca mais vai olhar para ele da mesma maneira. Não vai falar da mesma maneira, porque o Senhor liberta por completo essa atuação maligna contra ele. Ele não tem nada físico, é espiritual. E o Senhor o liberta agora para a glória dele. E você vai ver isso dia após dia. Seu filho não tem nada, seu filho é perfeito. Para, para e nunca mais diga que ele tem algo, ele é perfeito. Aí eu vejo assim, você não vive por vista, você vive por fé. E você vai dar passos de fé. Em nome de Jesus, escuta, tem um portal aberto aqui. Vamos lá, dê passos de fé, deixa o vício. Deixa o vício agora, deixa o vício. Você não vai mais sentir falta dessa porcaria. Seja liberto agora. Seja livre desses medicamentos agora. Você não precisa disso, você é livre. Você tem a presença do Espírito Santo. Receba cura para o seu emocional. Cura, receba libertação para a sua vida agora. Mudança agora. Em nome de Jesus. Você que tem esse desvio na coluna, porque uma perna é mais curta que a outra. O Senhor está endireitando isso agora na sua vida. Fique reto agora e você vai ver. Deus está endireitando isso agora na sua vida. Você não vai ter mais essa dor. Acabou, Ele está nivelando a sua pé, as suas pernas. Agora, em nome de Jesus, receba agora, creia agora e diga sim para mim. Eu recebo cura, é hora de você dizer. Eu recebo cura em nome de Jesus. Eu recebo cura para minha casa em nome de Jesus. Eu recebo cura para minha família em nome de Jesus. Eu recebo essa libertação agora em nome de Jesus. Eu recebo agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Até quando você vai depender do natural? Tem gente aqui que tem tido experiências sobrenaturais, mas ainda depende tanto do natural. Ainda carrega tantos medos. Para com isso. Dê passo ousado agora. Viva o sobrenatural na sua vida. Quando eu dei o passo de fé, meu filho era epilético. Eu tive que agir a fé. E foi a melhor coisa que eu fiz na vida, na minha vida, porque quando eu olho ele não seria a pessoa que ele é hoje, se naquele momento mamãe não tivesse enfrentado o mundo para crer em Deus. Alguém tem que se levantar com coragem. Muitas vezes prejudicamos os nossos filhos porque não somos ousados o bastante para agir a fé na vida deles. Muitas vezes eles são pequenos,
Eles não têm como agir a fé. Somos nós que somos autoridade sobre eles. E não há um dia do fundo do meu coração que eu vejo meu filho e imediatamente não vem dentro de mim: ele não seria quem é se naquele momento eu não tivesse tido a coragem de crer em Deus mais do que em qualquer outra coisa. Eu tive que crer mais em Deus e temer mais a Deus do que o medo de perdê-lo, o medo de qualquer outra coisa. Eu ouvi que ele podia morrer, que ele podia isso, e eu tive que ter mais confiança em Deus do que o medo dele morrer. E para ser sincera, eu queria que ele tivesse uma vida de verdade. Então, se não fosse para ter, não fazia sentido. Vamos, levanta. Haja fé para você viver a glória de Deus. Haja fé. E você vai viver a glória de Deus. Em nome de Jesus. Tome decisões que você ainda não tinha tomado. E Deus vai honrar seu passo de fé. Seja a área que for, dá um passo ousado e Deus vai honrar você. Não tenha medo de voltar naquele cenário de trauma, porque é lá que você vai viver a restituição da sua vida. Não tenha medo de agir a sua fé. Receba a cura agora em nome de Jesus. Receba a libertação agora em nome de Jesus. Eu digo em nome de Jesus. Todo enfermo seja curado agora em nome de Jesus. Todo oprimido seja livre agora em nome de Jesus. Todo dependente, seja de medicamentos ou de alguma droga ou algum vício, seja livre agora em nome de Jesus. Toda opressão que ainda vinha tendo poder sobre a sua vida, saia agora em nome de Jesus Cristo. Tudo que travava a sua vida, eu ordeno que saia agora em nome de Jesus Cristo. Todas as amarras do inferno, eu dou uma ordem: saia em nome de Jesus. Receba a cura, receba a libertação para você, para sua casa. Seja livre agora em o nome do Senhor Jesus Cristo. Deus está libertando pessoas aqui, libertando de questões crônicas e questões antigas. Deus está libertando aqui agora. Deus está contrariando previsões. Creia. Vai se levantando. Mostra para Deus que você crê. Porque a unção está passando desse lugar embaixo. Dermanas de Canamas. A unção está passando aqui, ó. A unção está passando na igreja. Perceba a unção do Senhor. Ela está passando aí. Ela estremece vidas agora. Ela toca profundamente agora. Onde você está, você pode perceber a unção do Senhor tomando a sua vida. E ela está aqui para o sobrenatural, para curas, para libertações. Ela está operando agora. Ela está visitando a sua criança lá. Crianças que têm carregado previsões horríveis. Creia. Receba agora em nome de Jesus. Vai recebendo poder na sua vida. Essa unção que levanta. Essa unção que cura. Essa unção que restaura. Essa unção que restitui. Essa unção que derruba previsões negativas.
Essa unção que tira você dessa prisão. Saia da prisão agora, em nome de Jesus. Saia agora. Eu dou uma ordem em nome de Jesus. Saia da prisão agora, em nome de Jesus. Seja livre, completamente livre. Agora, diga isso agora, que você está livre. Você está livre, receba. Receba o favor do Senhor. Receba essa glória, Emanás. Orecas. Riba show, Emaná, de cas. Eremaná, edecande, ba, sai. Edecante, eremaná, zeta, camasai, tuê. Reba shui, seja batizado no Espírito Santo em nome de Jesus. Tira esse pensamento que você não merece. Abre a tua boca e começa a dar glória sem cessar. Glória sem cessar. E deixa o Espírito Santo tomar a sua vida agora. Deixa ele tomar. Você precisa desse revestimento de poder. Você precisa do batismo no Espírito Santo. Até transbordar. Receba o Espírito Derrama Santo. Derrama sua glória. De glória, glória, glória. Derrama sua glória. Glória, glória. Você Enche que já foi batizado, seja renovado. Você que não foi, transbordar. Receba o batismo Derrama no Espírito sua Santo. Glória. Agora. Estrondoso em Deus, ao conhecimento dele.
Conheça Deus como você ainda não conhece. Se relacione com Ele como você ainda não se relaciona. Cresça nele agora. Aleluia. Oh, Espírito Santo. Toma a igreja, Senhor. Toma a igreja, Senhor. Toma a igreja. Você queira ou não foi batizado. Isso vai dizendo glória. Glória. Deixa ele tomar a sua vida aqui. Não tenha medo, vai. Não tenha medo, vai. Você é livre, Eremanás. Rebaixar. Segue a onda, segue. Segue o mover do Espírito. Segue, rebaixe. Segue, segue. Segue a onda. Esse renovo na sua vida. Esse renovo. Esse renovo. Continue. Diga para Ele: ó Espírito Santo, eu estou aqui. E eu dependo do Senhor completamente. Eu anseio pelo Senhor. E eu quero sair daqui diferente hoje. Eu quero a unção do Senhor na minha vida como nunca. Eu quero esse poder que me toma. Eu quero construir uma história nova. Eu peguei a palavra, Senhor. Num ambiente de trauma, uma nova história. Num ambiente de trauma, uma nova história. Num ambiente de dor, uma nova história. Só tem uma nova história. Só está reescrevendo a minha história. Eu saio daqui para viver esse novo, Senhor, que eu posso perceber na minha vida. Eu consagro o Teu povo, Senhor. Eu tomo posse de restauração, de restituição em cada área. Tudo que essa pessoa colocou para ser restaurada, a vida dela num nível tão alto como ela nunca imaginou. Experiências tão profundas com o Senhor que ela nunca tinha vivido. Um renovo. Que ela vive esse avivamento, a fé dela avivada. Completamente avivada, Senhor. Abraça o Espírito Santo, Ele está aí. Está aí. Ele está na sua vida. Ele derrama uma unção que te renova. Te leva para esse tempo novo. Vive esse novo. Essa comunhão profunda. Veio para ficar e você vai crescer dia após dia. Aleluia.
É hora de você romper todas as barreiras da religiosidade, do emocionalismo, das manipulações com o passado, e receber essa unção que te liberta e que te ajuda a ser tudo que o Senhor te criou para ser, e que te alavanca ao nível que Ele determinou que você vá. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Antes de finalizar com isso, eu quero que você diga isso com a convicção de quem está cheio do Espírito Santo e anda por fé. Eu não estou mais no mesmo lugar. Eu sei que eu não estou mais no mesmo lugar. De novo, eu não estou mais no mesmo lugar. Eu não estou mais. Um novo tempo se abriu para mim. E eu estou nele. Eu creio nisso. Ó Espírito Santo. Eu concordo com todas as orações que foram feitas. Eu ligo aqui na terra para que sejam ligadas no céu. Eu desligo tudo que ainda travava a vida dela aqui na terra para que seja desligado no céu. Eu a abençoo de todo o meu coração. Eu abençoo essa igreja. Eu abençoo o teu povo. Eu creio nessa palavra viva. Eu tomo posse junto com ela. E eu oro para que, Senhor, ela cresça nessa fé e que ela não esqueça o que o Senhor deu a ela. Porque o que o Senhor liberou para todos nós aqui é algo fora do comum. É uma palavra que estremece, que muda o rumo da vida da gente. Tudo é possível que crê. Foi exatamente o que o Senhor disse para Jeremias: nada é difícil demais para mim. Nada. Nada. Nessa terra devastada vai haver júbilo e canto, e conquistas e restaurações. Mudança de sorte aqui. No mesmo ambiente de perda. Eu creio, Senhor. Talvez pessoas que tiveram problemas financeiros nesse período começaram a temer o futuro. E o Senhor está dizendo: não. Tema a mim e você não vai temer mais nada. Nesse ambiente de decepção, você vai ver muita glória. Continue crendo. Pegue a palavra. Seja ousado, ousada. Volta lá. Volta lá. E você vai receber vida. Muito obrigada, Senhor. Visita os lares, visita as famílias, e que essa unção se estenda por todo o teu povo, e que dia após dia mais testemunhos de glória a gente possa viver, testemunhar e desfrutar, para que o teu nome seja glorificado. Eu estou muito confiante e muito feliz. Muito obrigada. É tudo para a sua glória, Senhor. Muito obrigada, amém.